Vocês gostam de tretinha e de muita fofoquinha? Sigam agora o nosso canal de cortes com notícias bombásticas do cenário de League of Legends. Curtam, compartilhem e engajem. É nóis. Marcio, você tem uma missão. Hã? Você tem uma missão. Eu não quero mais, não. Você tem uma missão. Falaram aí no chat que teve uma treta do AXT com o IDL. Você tem que buscar essa treta pra nós. Calma, que eu tô focado agora. Acho o vídeo aí. Acho o vídeo pra nós. Alguém manda o vídeo aí. A treta pra foi gente. Quem? Eu sou fofoqueira. Larissa, mas vamos montar o doc pra você, viado. Ó, começou aqui. faz um PowerPoint pra nós lá. Quer que eu faça? Faz um PowerPoint. Faz, explicando tudo. Não, vou nada, tô fazendo aula da Ué? Ué, não tem jeito. Quero só saber essa fofoca. Acho que você defendeu a luz, então tem tá no certo. YouTube, galera. Porque aí ele tava escaralhando a luz. Até nós, caralho, tem como nós escaralhar, pô. O quê? Escaralhar o quê? É a luz, pô. Quem tava escaralhando a luz? O mundo inteiro. Amor! Tem como, mano. Ó, mandaram. Vê. Time não rende, mano. Eu vou lá no meu computador assistir. Como é? Vou sair da fila, tá, pô. Então vamos fofocar. Ai, ai. Tua opinião, quem é o melhor DC do mundo? Eu fico entre Ruler e Viper. Oxi, e o BRTT? Ele não botou ele mesmo? Você acha do Guma? Guma tá no basquete. Guys, o Guma tá no melhor time. Simples. Ele não é o melhor ADK. TT tá puto. Eita, porque quando eu falo isso, me reiteio, né? Mas agora que o pai falou, tá certo. Ele é muito bom, mas tá ali no top 5. Guma toma o gap pro Viper, pô. Leandrinho joga sinuca. Então, Kerexo, você fica com os comentários do pessoal da ideia sobre você, o gameplay. Vamos ouvir de novo? Olha a pergunta. Kerexo, você fica com os comentários do pessoal da ideia sobre você, o gameplay. Cara. Eu não fico não, mano. Eu só não curto muita falsidade. Eita, só não vem querer pagar de bom moço depois pra mim, tá ligado? Pagar de bom moço. Fica aquele bait aí no jogo contra a PEN. Aí não gosta de falsidade não. Vai apanhar essa? Não foi pra mim, mano. Eu sou o único que defende de BRTT desde o primeiro dia. Tô errado? Fala que eu tô errado. Ué? Eu sou. Tá um pouco, né? Porque ele também não tá jogando bem. Desde o primeiro dia, mano. Tá um pouco. A gameplay tá um pouco disso. Não, mas num jogo ou outro, mas sempre volta, né? Mano, eu sou o único que bota dinheiro na louça. Isso aí foi pra quem, mano? Será? Quem quiser aralha mais lá? Você sabe o que é mais confiar? Eu acho que o ponto que ele tá falando é que, tipo assim, crítica vai ter, né? Mas é que tem gente que passa do limite, né? Tipo, arrasta, pô, aí é pedado. Esse cara não vai. E eu como não? Dinheiro na Los Grandes, velho. Todo jogo, cara. Cara. Eu pensei que a play já tava ganha já, tá ligado? Se ficar mandando dedos mumificados, vai tomar ban, mano. Tô falando sério. Tô falando sério. Olha, vou dar B logo aqui pra pegar tempo na frente. Beleza, vou pegar aqui. Tá bom, cancelei, fui tentar pegar aqui. Eu falei, deixa aqui o E. Foram lá e pegaram a kill. Próxima vez eu só dou B. O pai não gosta quando ele pede e não deixa kill. Não, você viu, né? Que ele já... Ó, beleza, então. Uma vez eu dou B, então, né? Esse aqui não fui eu não, tá? Foi ele. Próxima vez eu só dou B. Aqui é dive, o pai gosta de dive. Já prepara. Conheço muito, mano. Conheço muito. Vai liberar a última bala já. Nossa, ele errou, ele bateu na Leona aqui, mano. O pai errou o dive, guys. Olha lá. Ué? Cadê o hit dele? Mas eu nem botei pra bater na Leona, cara. Morreu todo mundo pra Leona, filho, tá vendo? Mano, o Jean às vezes dá umas bugadas muito estranhas, velho. Eu tava na live nessa hora. O AXT também falou de vocês? Vamos ver. Cadê o AXT? Tá no clipe de baixo. Eu não tô entendendo essa tia. Opa, esse daqui? Esse aqui? Oh, mas por que os caras botaram minha fotinha aqui, cara? Que safado, mano. Nem de mim, velho. Quando o BRTT tava falando do Ilha das Vendas, eu tava na live dele dando sub pra ele, pô. O pai gosta de sub. Por que que tão botando minha foto, cara? Ué, aquele baixo ali não, Luiz. Tô botando... Ali, ó. Não sou eu que tô... É o PC dele. Só consegue...
falar da Los Grandes, cara. São muito puta de like. Eita. Ó. Do Congo, respondendo ali o Twitter do Malho. Mas não enviará ninguém pra entrevista coletiva do CBLOL. É. Vai falar o quê, mano? Pô, sério mesmo, é muito difícil o cara que vai pra entrevista coletiva falar, pô, vocês tinham esse jogo na mão aí. Como é que tu não vai falar? É o Wave jogando o game, mano. Como é que o cara vai se segurar pra não soltar uma dessa? Papo reto. Não, sem brincadeira. Tu ali, guys. Mano, sendo o mais profissional possível. Te fazem uma pergunta, onde vocês acham que vocês perderam esse game? Se tu não xinga o Envy ali e perde o profissionalismo, é loucura, pô. Não tem como. Mano, não tem o que falar, mano. Vai falar o quê? Moleque, eu vou ver um tweet, o único tweet do dia do CBLOL inteiro é do Marlon. Pra Los Grandes ser ruim, eles têm que melhorar muito. Bem, vocês só conseguem falar da Los Grandes, cara. É gigantesca, né, mano? Infinitos jogos. Vocês falaram de um, cara. De um jogo que vocês pegaram pra falar, cara. Cara, vamos se... Cara... Tá, mano, são muito puta de like, mano. Eu vou encerrar a live aqui que eu já tô puto, mano, com essa derrota do cara aí, velho. Ei, cara, velho. Boloeda, fala algo, Boloeda. Eles não gostam da verdade. Boloeda não vai falar nada? De uma mentira conveniente. Nesse momento tem muita gente incomodada pela verdade, viu, Minerva? Muita gente incomodada pela verdade. Eita. E no vídeo de hoje... Eita, eu gosto disso, hein? Vai falar nada, Boloeda? Tá te atacando aí, disso, mano. Hein? Eu gosto disso, hein? Olha lá, e por que botaram minha foto? Filha da puta. Quem que é esse cara aqui? Radioativo tá no chat. Com o Bruce, mano. Tira minha foto, mano. Sobrou até por ele? Sou eu. Ele só treta eu com, sou o defensor com o Bruce, do pai, né? Velho. Olha lá, botaram minha foto ali, mano. Sou defensor do pai, mano. O pai gosta de defender ele, né? Faz uma fake polêmica? Ah, eu não gosto dessas coisas não, mano. É isso? Nemesis, posso falar true, mano? Cara, mas é que isso é normal, não, mano? Tipo assim, sempre quando tem um time, porra, zaralhando, tenebroso assim, os caras vão arrastar. É que nem TZ, mano. TZ split passado também, porra, todo mundo zoava. Pessoa... Né? Normal, né? O que fazer? Procurando... Posso trazer nada que ninguém se enfia, né? Porque não tinha torcedor. A galera tava aí mandando não sei o que do Marlin, não sei o que. Mas já teve uma tretinha dele com o BRTT quando eles jogavam junto? Vou mandar um vídeo, então, pra você assistir. Não, calma aí, Larissa, não confunde, pô. Não, não confunde, calma. Calma aí, eu tô digerindo esse vídeo ainda, pô. Calma aí, mano. Assiste aí, daí a galera... Tá ligado? Eu gosto de focar no meu e nas minhas apostinhas e ajudo as pessoas nas apostinhas. Esse é meu foco no Ilha das Lendas, mano. Fazer a transmissão e acertar as apostinhas aí pra galera, tá ligado? Gosta de ver esse é meu foco. Ah, cada um tem seu papel, né, mano? Minerva falou ali isso. Tipo assim, o Minerva, ele é... Ai, ai. Alô? Ah, chegou o criminoso. Nossa, tá mutado, receba. Amor, eu vou jogar agora, depois eu vejo sem falta, tá? Assiste, cara, meu Deus. Não, eu vou assistir, mas eu quero jogar agora, pô. Esse vídeo é antigo, mano, pô, 2020, mano. É treta de quem? É Disney, esse vídeo todo mundo já viu, pô. É, mano, é treta do que essa parada? Larissão Disney? Daqui aí, ó. Eu vejo depois. Depois, nunca vai ver. Vai assistir porra, sim, pô, confia. Mano, é hoje, eu vou ver. Mas não agora. Amanhã. Fala, Gold! Tchau, pessoal. A hora que ele resolver assistir o vídeo da treta... Amor, eu te chamo pra assistir, tá? Que é isso? Tem um porco? Que risada é essa, cara? Ele tá feliz, gente. Eu desviei da bomba da década não indo pra luz? Ah, não sei. Eu nunca quis ir, eu só fui obrigado queria a fazer o tryout. Não queria nunca falou, foi. Tá? Nunca você foi. Você me falou no zap. Não, mas era um bait. Era um bait. Viado, é sério mesmo. Vou, viado. É, viado. O cabelo tá vindo gordo com Pix. Você me falou. Eu jamais falaria isso, cara. Você me falou. Eu tenho print. O cabelo tá vindo gordo com Pix. Eu vou expor no X. Tá inventando.
Tá inventando pra ganhar like, tá inventando pra ganhar like, menino. Eu vou expor no X, tu sabe, que eu tenho. O que é fofoca? Vou dizendo que não queria ir pra Lois, pô. Só que eu tenho um príncipe. Ele queria. Ele queria. Mas eu não fui. Será, mano? Será? Não, mano? Pô, eu cogitei, eu pensei, tá ligado? Caralho, velho. Pô, ia tá, mano. Quanto você faria isso aí, Luiz? Não posso revelar. Mas os valores assustam um pouco. O cara tava gordo. Não, eu fui aprovado no tryout. Né? A Luz disse sim pra mim. Só que eu não tinha perguntado nada. Não, eu não queria, tá ligado? Eu só fiz tryout pro cara para encher o saco, só, mano. Eu pensei em ir, mas não era uma vontade, tá ligado? Tá doido, mano. Caralho, já tá. Porra, já tá em depressão a hora dessa. Severa, mano. Não, mas tá com. Não. É, eu pensei da agora. Ou a Lustaria Prime. Para, mano. Pô, KFC. Pô, BKB. Ah, mas independente. Tipo assim, o time, os caras jogando mal os Coreia, tá ligado? É de décimo pra nono, ia ser diferente, mano. Engraçadinho, bonito. Eu não posso usar muito, né? Como é que tá a expectativa pro playoff, Bulas? Vencer! Disso aí você não quer falar, né? Vencer! Disso aí você não quer falar, né? Vencer! Vencer e vencer, mano. É o vencer. Não vai pra liberta, primo.